Pessoal, aqui fala o Dimento e hoje trago-vos aqui um vídeo diferente ao canal! Pois é, pessoal, hoje trago-vos aqui um vlog aqui ao canal. Antes de mais nada, quero pedir a todos vocês para deixarem o vosso fantástico gosto. Este vídeo deve estar assim fora de horas. E não, isto não é um vídeo extra, vai ser só mesmo o vídeo que saiu primeiro da aposta. Vocês passem lá para ver, que é bué da fixe. Confiem em mim, é fixe, venham comigo. Come on from the future. E bora lá ver o vídeo da aposta que eu pus. E este vídeo, porque hoje eu vou ver a Portugal, no dia que está a sair isto, este vídeo está a sair exatamente no dia que eu estou a gravar. Eu vou ver a Portugal e não vou estar a pôr outro vídeo, porque vocês também estão a ver Portugal. Eu sei que vocês vão ver e não vão estar a pôr às 7, porque o jogo começa às 8 e vocês já saíram de casa a ver que me atramasse e o caralho. Portanto, estou para pai às 17. Porque eu não vou fazer live porque não posso, porque tenho saído, porque eu vou ver a um ecrã gigante e quiçá, digam isso, querem ver um daily vlog disso, que eu se calhar gravo. Pessoal, eu vim aqui para falar de um tema bastante enervante, digamos, no YouTube. Pelo menos é uma coisa que me faz um bocado de confusão. Não que me deixe triste ou uma coisa assim do género, não, nada disso. E por acaso o meu tal não está aqui, porque eu não tenho um spot, não tenho um tripé, uma coisa assim. Mas deixa-me um bocado de... What the fuck? Essa é a expressão que eu devo deixar aqui, é deixa-me um bocado what the fuck. Não é tipo, não me deixa... Mas é, como vocês já viram aí no título, é os treinadores de bancada do YouTube, que é uma cena que existe com todos os YouTubers. Não venham dizer que aí tal é com este, aí tal é com aquele, aí ultimamente é só tu que te queixas. Eu não me estou a queixar de nada, atenção pessoal, não estou aqui a fazer um vídeo a dizer tipo, fico triste de ver que não, mano. Vocês fazem o que vocês fucking entenderem, eu simplesmente também dou a minha fucking de opinião. E depois irá haver pessoal que concorda comigo e pessoal que acha tipo um esgoto o que eu vou dizer, o que também é normal, ok? Deus não agradou a todos, eu também não irei agradar. E Deus também não me agradou muito a mim, porque eu não digo que Deus não exista, mas não me acredito naquelas cenas e ah, nem e tal e coisa, e tenho a segunda comunhão, ah, sim, sou católico, então deixa-me, tá? Por amor de Deus, não. Vamos lá, falar agora do ponto essencial. E até aos 2 minutos e 10 tive encher chouriços. Mas a cena que importa, eu vim falar dos treinadores de bancada do YouTube, que é uma coisa que é uma espécie rara que cada vez está a propagar mais, que existe aí no YouTube Tuga, que é... Isto existe muito lá fora e não venham também aqui com comparações e é lá, para é muito pior e lá, não me importa. Eu estou aqui na comunidade Tuga, vou falar da comunidade Tuga, não criticar a comunidade Tuga. Não vou criticar porque eu não tenho nada de mal a apontar às pessoas, mas tenho uns aparos a fazer que eu acho que se passa aqui, que é uma coisa muito impressionante, que é o pessoal que sabe sempre fazer chines melhor. Ultimamente, tu pudeste ter ouvido disto, mas isto era bom, mas é... Mano, se pegasses nisto, ai, e metesses num dedo e tivesse assim com esse anel, era muito melhor, isso aí é que ficava fixe. Agora vídeos assim, assim não vale a pena. E pá, é uma cena que... É, mano, porquê? É uma coisa que eu tento pensar, parar e tentar compreender o que é que vai na cabeça dessas pessoas. O que é que essas pessoas pensam quando vêm fazer isso. Mas não é só comigo, eu vejo isso na comunidade inteira. Vocês nunca estão bem com nada, vocês veem um vídeo meu... Vá, isto, pá, ultimamente estes cortes, agora pá, se calhar assim cortes era muito melhor. Pá, eu não meto estes cortes nas apostas, pá. Os primeiros dias, caralho, ultimamente, mano, mete cortes. Eu editava, antes aproximava e eu quero que o pessoal, está muito overedit, isso, aposta assim com nada de edição. Está-se bem, comecei a fazer só cortes. A juntar os clipes, tac, corte junto os clipes. E o pessoal diz, ah, tá bué bacana. Dois vídeos depois já, ei, ultimamente foda-se corte, mano, tira os cortes, mete um vídeo de 50 minutos em que aposto só 3 vezes, não é? Que é muito mais fixe. E assim sucessivamente, eu não falo, é, novamente eu digo, não falo dos meus vídeos em específico, nem falo dos vídeos da aposta só, porque isso acontece um pouco em todos. Ultimate, eu jogo um competitivo, há Ultimate, acho que devia jogar antes com esta mira, porque esta mira é que é boa, e esta mira é que dá skill, e com esta mira tens mais 10% de headshot. Mano, porquê? Ultimate era essa skin, mas essa skin estava boa se tivesse, mas era um float de 0.38 e essa tinha um 0.41, pá, eu acho que é inadmissível isso, Ultimate. Acho que podias vender. O quê, Ultimate? Não vais vender a tua lore? És burro, mano, vais perder dinheiro. Estúpida merda. Dislike. Estão a ver, esse tipo de cenas que... É assim, é uma coisa que eu acho que vocês têm de compreender. Eu faço conteúdo para vocês e fico bastante feliz de poder alguns de vocês gostarem e poder alegrar o dia a alguns de vocês. Não diria alegrar o dia, porque eu não sei até que ponto é que eu tenho poder para fazer isso. Eu sou capaz de ter poder para vos fazer soltar uma gargalhada ou outra das minhas palermices, mas daí até alegrar o dia, mano, eu não sei, acho alegrar o dia uma cena mesmo, uau, eu fico feliz se assim for, mas está num next level, estão a ver? Porque dar uma gargalhada não quer dizer que vai melhorar o vosso dia todo.
Mas ok, naqueles 5 minutos vocês vão ver o meu vídeo, se se rirem 2 ou 3 vezes, nesse momento não pensaram nas coisas de merda, e pronto, é esse o ponto quando eu quero chegar. Mas o canal é meu, é isso que é uma coisa que eu acho que é meu e os outros canais dos outros youtubers, é dos outros youtubers. Se vocês não gostam, está-se bem, that's right, não há problema algum, é como eu digo, se vocês não gostarem do meu canal, não venham ao meu canal. Está tudo, não há problema algum. E acho que toda a gente no YouTube deve pensar assim. Porque nós não temos de fazer com que toda a gente goste do nosso canal. Porque eu sou eu. E quem a priori não gosta de mim simplesmente porque eu sou um bocado mais gordo, simplesmente porque eu tenho um cabelo do caralho, simplesmente porque a minha barba não aprendeu como crescer, nunca vais gostar, porque se olhas para mim e por causa disso já sou a pior pessoa do mundo e já nunca na vida vais estar interessado por ver um vídeo meu, eu não me vou fazer questão sequer que tu estejas aqui e que venhas comigo nesta viagem do YouTube a embarcar na Arca de Noé. Não vou fazer questão que tu me sigas no meu percurso todo enquanto eu estiver aqui no YouTube e até o dia que eu deixar de estar. Mas se tu estás aí, se tu curtes os meus vídeos, eu sei que tu provavelmente tu não dás esse tipo de... Aliás, às vezes tu provavelmente não dás esse tipo de dicas com má intenção. Estás a ver? Tipo, não dás esse tipo de dicas com a ideia de mandar abaixo ou uma coisa assim do género. Não, dás uma ideia de melhorar. Mas uma coisa é uma sugestão, que eu acho que é bom as pessoas dizerem. Eu peço isso e vocês podem deixar aqui na descrição deste vídeo. O que é que eu estou com esta merda na mão? Já estou há bastante tempo. Não entendi, mas vou continuar. Isto é do meu irmão, bebé. Para quem está a perguntar, tem um ano e tal. Também me perguntam muitas vezes. Para quem diz assim, Ultimate, mano, olha, gostava bué de ver aquele vídeo no canal daquela cena, mano, topzão, mano, ganda like para ti, e se puderes deixar aqui mesmo neste vídeo comentários e dar sugestões, tudo ok, e acho que isso vai fixe. Agora, quando me vêm dizer assim, Ultimate, obsessa é uma merda, mano, traz mas é Minecraft, senão nem vale a pena ver o teu canal, mano, tens centenas de milhares de canais de Minecraft aqui. Eu não critico Minecraft, nunca disse que Minecraft é uma merda e não tenho aquela opinião que Minecraft é um jogo de miúdos ou uma coisa assim. Porque, pá, eu já joguei muito tempo Minecraft e não vou dizer que não gostei do jogo, gostei sim senhor do jogo e continuo ainda a gostar do jogo. Eu não consigo olhar para Minecraft e dizer, é uma merda o jogo, não acho isso. Mas agora, se tu me estás a querer dizer o que é que eu vou fazer no meu canal, não, amigo. Não faz puta de sentido. A questão é que não é, tu não podes dizer. Tu podes dizer, mas eu não te vou ler. Não vou fazer o que tu me estás a dizer. Porque o canal é meu e o canal dos outros youtubers é dos outros youtubers. Eu acho bom, é como eu digo, eu acho bom uma sugestão ou uma parte. Ultimamente, não jogaste muito bem com isto. Se calhar podias dar-me sentar. Imaginem Overwatch. Imagina que eu trazia um vídeo de Overwatch a jogar com uma classe. Ah, Ultimamente, é tanto jogar com esta que é capaz de ser mais do teu estilo. Thumbs up, mano. Puta de sugestion. Agora dizer, Ultimate, acho que devias ter só vídeos a jogar de Lúcio. Só Lúcio, porque eu gosto de Lúcio, é o meu champion favorito. E Lúcio. Mano, estas merdas. Isto até para. Eu estou a ver isto. E está-me a parecer estúpido. Mas o triste é que isto, tal e qual como eu estou aqui a dizer, acontece. E a mim causa-me assim. Um género de incompreensão, mano. Como é que eu vos ia dizer? Tipo, o que é que vai na cabeça? E pessoal, escusam-me dizer aí, força, Ultimate, não te vais abaixo, os haters e tal. Eu não estou a ir abaixo, people. Atenção, eu estou a fazer este vídeo e estou-me a rir. Porque simplesmente eu não consigo entender o que é que vai numa pessoa, o que é que vai na cabeça de uma pessoa que faz isso. Ou se essa pessoa simplesmente ainda é nova demais e um dia mais tarde vai-se aperceber que não faz sentido aquilo que estava a fazer. Pá, não sei, há muita coisa que pode acontecer. E há muita coisa que pode ser o motivo disso. Mas eu acho que destruir é que é também outra coisa que existe. É o destruir os outros. Neste aspecto nem é tão destruir, porque lá está. O youtuber em si, se vocês como tiverem a começar no YouTube, mano, caguem nisso, porque eu sei que no princípio é muito mais complicado, que eu próprio no princípio ficava tipo, o que é que eu fiz, mano, para este menos me estar a tratar assim. Para não estar a dizer isso. Isso já estou a ignorar aqueles que dizem que eu sou um filho da puta, que eu sou isto, eu sou aquilo. Esses existem sempre e esses são aqueles que mais vão durar. Mas isso são haters e não é para esses que eu estou a falar agora. Estou a falar porque há pessoas que nem são haters. E querem modificar as cenas que vocês fazem. Não, mano. Sou Ultimate, prazer. E se vocês gostarem de mim, vai ser assim o conteúdo que eu trago. Vai ser sucesso hoje, amanhã, não sei se vai continuar a ser CS. No dia que eu entender que devo mudar isso, ou no dia que eu entender que deixei de jogar CS, irei fazê-lo, porque eu não faço CS só para ter views. Porque senão, eu fazia só destes vlogs, que eu sei que vão ter mais views que todos os CS que eu trouxe. Porque, man, eu tenho mais jeito para fazer vlogs, não sei. Sei que os meus vlogs, vocês, em geral, gostam sempre bué. Eu quero que venha a minha câmera nova para começar a trazer um vlog por dia.
Isso é um point mesmo que eu quero realizar, porque eu sei que vocês gostam muito e vocês dão-me grande apoio. Pronto, pessoal, isto era só aqui um desabafo desta merda que eu gostava de fazer e quero saber o que é que vocês acham dos treinadores de bancada do YouTube. Já sabem, quem me curte, se for deixar o like, ajuda-me imenso. Força Portugal, vamos lá, cara, vamos para cima deles, país de galos, caralho! País de galos, estão fodidos connosco! Vamos lá ver se calhar já estamos nessa altura que vocês estão a gravir, já perdemos. Um pouco triste. Mas pronto, quem estiver a ver o vídeo durante o jogo, comenta aí que vocês são fodidos mesmo. É basicamente isso, pessoal, já sabem, deixem o vosso mega gosto, favorito e partilhem com os vossos amigos. Até o próximo vídeo.